Oi pessoal, meu nome é Andressa Krupp e hoje eu trago para vocês um vídeo um pouco diferente. Como estou confeccionando algumas máscaras de proteção devido a essa pandemia do Covid-19, eu resolvi compartilhar com vocês como eu faço as minhas máscaras. Bora lá? Primeiramente, você vai precisar de tecido. Eu utilizo tricoline 100% algodão. Como é uma máscara dupla, eu cortei aqui dois pedaços de tecido 22 cm de largura por 18 de comprimento. O tecido que eu tenho aqui é estampado. Você vai costurar as duas estampas uma de frente para a outra, ou seja, nós vamos costurar pelo lado avesso. Eu vou utilizar a minha máquina de costura, mas você pode costurar à mão também. Eu recomendo você costurar com a linha 10, que é uma linha mais forte. Eu vou começar costurando as duas partes aqui de 22 centímetros, a parte de cima e a parte de baixo. Começa costurando mais ou menos, deixa mais ou menos 1 centímetro de largura. Começa costurando, dá uma arrematada bem firme. O arremate é aquele zigue-zague, o vai e vem que a máquina faz. É como se estivesse dando uma costura forte para não descosturar depois. Você tem que dar esse arremate no início e no final da costura. Vamos para o outro lado agora, a parte de baixo. Não esqueça de deixar aí 1 centímetro. E começa fazendo um arremate bem forte. É uma máscara dupla, ela vai ajudar aí nessa pandemia, pessoal. A Organização Mundial da Saúde recomendou que todos utilizem, no mínimo, cada pessoa tenha 4 máscaras dessa em casa. Faz o arrematezinho. Eu estou compartilhando com vocês, pessoal, porque eu decidi aproveitar a ferramenta que eu tenho na minha casa. Já costurei as duas partes, de cima e de baixo, a parte de 22 centímetros. Agora, para fechar os lados, eu vou antes colocar aqui os elásticos. O elástico que eu estou utilizando é o roliço de 2 milímetros. Eu utilizei 18 centímetros de elástico. Cada elástico tem 18 centímetros. Agora, eu coloco para o lado de dentro, né, o elástico. Por dentro eu costuro, né? Como estamos costurando o avesso, lógico que por dentro, né, pessoal? Fica um pedacinho para fora, aí você coloca ali na máquina, você também tem que dar um arremate bem forte. Lembrando que esse elástico roliço, ele dá uma escorregadinha, então pode ser que escape ali. Arremata e vai até embaixo. Esse lado eu vou costurar até embaixo. Cuidado pro outro pedaço não ficar pro lado de dentro, hein, pessoal? Senão você vai ter que descosturar tudo de novo. Eu fiz isso várias vezes. Vamos pro outro lado agora. O outro lado eu não vou costurar até embaixo. Eu vou costurar até o meio um lado. Que eu preciso que fique um buraco ali para poder desvirar a nossa máscara. Lado, ajeita bem. Lembrando, pessoal, não sou uma costureira profissional. Eu tô aprendendo também. Eu só resolvi gravar aqui para compartilhar com vocês mesmo como eu tô fazendo aqui minhas máscaras. Quem sabe aí as colegas do Biscuit que tem a máscara em casa comecem também a confeccionar as suas. Ó, eu venho até o meio aqui do tecido, arremato. Arremato bem, não pode esquecer de jeito nenhum de arrematar. Tira. E agora vamos para o outro lado. Eu, cabeção aqui, né, tem gente, a lógica profissional vem com o tecido na mesma direção. A tonta aqui virou o tecido, né, porque não sabe costurar. Pessoal, não liga não, viu? Até o final do ano eu tô costurando bastante aí, profissionalmente. O outro lado também, não esqueça de deixar o elástico pra fora. Dá uma arrematadinha. E costura até o meio também. Eu deixei mais ou menos aí uma abertura de 3 centímetros, mais ou menos. Só o suficiente para poder passar o tecido, pessoal. Aí fica assim, ó, mais ou menos uns 3 centímetros. Agora nós vamos virar a máscara do lado direito. Antes eu dou uma limpada, tiro aqui os restinhos de fio. Ela fica um pouco assim, enrugadinha por causa do elástico.
Vamos virar. Lembrando aí que dá pra você fazer agora. É, se você tá, não tá com muita encomenda aí de biscuit, pessoal, é uma dica aí pra ganhar um dinheirinho extra. Lógico, não faça um valor muito alto. Faça um valor acessível aí pra que todos possam se proteger. Pelo menos, se proteger e proteger seus familiares, né? Puxa pelo próprio elástico. E fica assim, fica certinho. Agora eu vou passar o ferro para poder deixar mais liso possível para nós podermos ir pro próximo passo. Vamos lá. Passo o ferro bem quente para deixar bem retinho o nosso tecido aqui. Aqui essa parte é onde eu deixei o buraquinho, nós vamos fechar agora, né? Passa bem passadinho. Espero que esteja ajudando, pessoal. Alguém aí, eu tenho certeza que esse vídeo vai ajudar. Pelo menos uma pessoa, eu já vou ficar feliz. Aqui, o buraco que eu deixei aqui, essa abertura, eu dobro pra dentro e passo ferro. O tricoline, ele é muito bom pra trabalhar na máquina, pessoal. É o recomendado aí pra se fazer máscara. Essas máscaras são só um paliativo, gente. Na verdade, essa máscara, ela não tem tanta proteção quanto a N95. Ela é só uma barreira aí para quem tem que sair de casa, para quem tem que ter contato com outras pessoas, para quem está indo aos supermercados. É uma maneira de proteger a boca e o nariz aí, até da gente ficar pondo a mão o tempo todo na boca e no nariz. É uma barreira eficaz. Agora aqui eu vou fazer as dobras. As dobras ficou mais ou menos 1 centímetro. Eu vou fazer 3 dobrinhas, né? Nós estamos aqui estreitando a máscara. É o que deixa ela mais protegida, né? Ela é parecida com a máscara, essa máscara esterilizada que nós compramos aí em farmácia. Mas lembrando, pessoal, que essa máscara, mais uma vez vou repetir, é só um paliativo. É para pelo menos ter alguma barreira entre a boca e a mão, entre a boca, entre o nariz e a nossa mão. Nós temos muito hábito de ficar colocando a mão na boca. E ficou assim. Agora eu vou para a máquina novamente para finalizar a nossa máscara. Vai tirando aos poucos. Eu usei aqui, vocês estão vendo que eu usei pregador de roupa. São pregadores de roupa desses de plástico. Você pode esterilizá-los antes de utilizar, pessoal. Mas antes de usar essa máscara, eu vou lavar muito bem lavadinha. Ó, começa com muito cuidado para não desmanchar ali as dobras. Vem com muito cuidado mesmo, gente. Não precisa ter pressa. Vai tirando devagarinho. Vamos para a próxima dobra, bem devagarinho. Lembrando que lá no início tem que fazer o arremate, senão descostura a máscara. No final, dá uma arrematada e tira. Do outro lado, nós vamos repetir a mesma coisa. Vamos lá. Do outro lado, ficou ao contrário, então é muito mais fácil de desmanchar aí as dobras. Então, tem que ter mais cuidado ainda. Se precisar, levanta o pezinho, ajeita ali de novo. E assim nós vamos dando vida às máscaras. Pessoal, como não acha máscara para vender aí no mercado, eu resolvi fazer as minhas máscaras para mim, para minha família e para alguns amigos. Eu aproveitei, como eu tenho canal aqui no YouTube, eu tenho várias pessoas aí que gostam do meu trabalho. Eu achei interessante dividir aqui com vocês, principalmente as nossas colegas aí do Biscuit, que tem máquina de costura, aproveitem aí para fazer as suas máscaras ou então ganhar um dinheirinho extra aí, tá bom? E ficou assim nossa máscara, dá para usar dos dois lados e ficou parecida com a máscara aí que nós compramos na farmácia. É óbvio que ficou parecida esteticamente, tá ok? Pessoal, não esqueçam as recomendações para uso dessa máscara, os cuidados estão todos aqui na descrição do meu vídeo. E se cuidem, fiquem em casa quem pode ficar, lavem bem as mãos e evitem colocar as mãos na boca. Se ficou alguma dúvida de como fazer essa máscara, deixa aqui nos comentários que eu vou te responder. E se gostou, deixa um like e compartilha aí para muitas pessoas aprender a fazer essa máscara aí, pessoal.
Até mais. Tchau, tchau.